conseguir aquele bumbum definido, a perna definida, em apenas 8 semanas. Não é promessa milagrosa, eu não prometi para ti, porque realmente eu tenho mais de 15 anos de experiência, eu já testei isso num monte de gente em mim mesma, né? Tu tá vendo o meu resultado. Então eu tenho certeza do que eu tô te falando, que se tu te comprometer em si, alguns dos vídeos que eu dou gratuitamente aí nos canais, ou no meu programa, tu vai atingir o resultado, como centenas de alunas já atingiram. Se tu quiser conhecer o meu programa passo a passo e não quiser perder tempo com tudo isso, dá esse passo e vamos de uma vez. Chega de ser só magrinha, sem bunda e sem perna. Vamos lá? Vamos definir barriga, braço, perna, glúteo, bora? Já te imaginou te sentindo bem como tu nunca te sentiu antes? Conseguindo dormir melhor como tu nunca dormiu antes? E mais, te sentir bem com o teu corpo, à vontade, como tu nunca te sentiu antes? Tenho certeza que foi uma das melhores coisas que eu fiz na minha vida. Tá sendo uma bênção pra mim. Quando eu comecei a ver que mulheres reais poderiam, estavam tendo resultados reais, eu falei, então eu também posso. Fica orgulhosa de ti. Tu deu esse passo incrível. Tu merece muito mais ainda que isso. Tem que ficar orgulhosa de ti, de ter chegado até aqui. Treino feito e é uma mais do que lavada.